You're a lonely sailor, and your soul is made of wind and rain. Doubt and blame. I'm a weary pirate, and my heart is made of dust and grain. And spoiled champagne. I got troubles, I got sins. I'm my worst enemy. But I still got a lot to give. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come? Won't you come? And say by chance, don't you want me? A man who fully understands a sailor's heart. A sailor's heart. Olá meninas, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Graças a Deus eu estou bem. Eu sou a Mara Rios e quero aproveitar para compartilhar um pouco da minha rotina desse dia com vocês. Estou aqui tomando o meu cafezinho e aproveitando para escolher uma receita que futuramente eu quero estar aqui postando no canal. Como vocês viram, tem chovido bastante aqui. Choveu a noite inteira, foi muito gostoso dormir ouvindo o barulhinho da chuva, foi muito bom. É tão gostoso a gente ouvir assim, tanto ver como sentir e principalmente ouvir o som da natureza. E deitada na minha cama, eu demorei até de dormir de ontem para hoje, mas não foi nada demais não, foi só curtindo um pouco o barulho da chuva. E aí as minhas plantas também receberam bastante água da chuva e eu tô aqui toda feliz. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come? Quero começar a minha rotina aqui dando uma organizadinha no meu quarto. Vou deixar a cortina aberta por enquanto. Vou abrir também aqui a janela para ventilar. Eu gosto, como vocês sabem, de deixar o meu ambiente bem ventilado. E para isso eu costumo abrir a janela. Gosto também de dar uma chacoalhada no abraça-colchão para tirar assim alguma sujeirinha que esteja aqui acumulada. Agora vou trocar o lençol. Tirei o lençol sujo, coloquei para lavar. Recolhi, na verdade, coloquei na lavanderia e agora vou estar colocando esse limpinho. Às vezes a gente pode pensar assim, para fazer uma cama arrumadinha, precisamos estar comprando todo dia acessórios novos. Mas não, a gente com os nossos acessórios que a gente já tem, que são os lençóis, os travesseiros, as capas de travesseiro e até mesmo a almofadinha que a gente já usa no dia a dia, dá para fazer uma cama posta excelente. E assim tá ficando a minha cama. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Aproveitando que hoje o dia está fresquinho por conta da chuva, quero estar passando essas roupas, são poucas peças que tá ali no cesto. Eu não acostumo deixar minha roupa nova sem passar. Quando é roupa do dia a dia, eu até às vezes dobro e deixo um tempinho para quando eu tiver um tempo maior. Mas as roupas novas eu não gosto de deixar lá por muito tempo não, porque eu tenho medo que estrague e também para não perder o perfume da lavagem. Aqui em casa eu sempre procuro manter os meus trabalhos em ordem. Quando eu não posso, eu também não me sinto culpada, porque quando eu posso, eu estou sempre organizando. O meu marido, ele sempre me ajuda também, só que na parte da manhã. Todos os dias antes de eu acordar, ele levanta, faz alguma coisa, como por exemplo, prepara o café da manhã, ferve o leite, vai na padaria pegar a massa e lava ali alguma loucinha que suja durante o preparo do café, ou então que fica à noite na pia. E aí quando eu levanto, já tô com a cozinha em ordem, daí eu vou fazer outras coisas, que são muitas, né? Quem é dona de casa sabe.
E logo chega a hora de preparar o almoço. Aproveito também para gravar aqui para vocês, que eu gosto muito. E quero aproveitar, lhe pedir que se ainda não é inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever. Tenho percebido que muita gente assiste os vídeos, mas também esquece de deixar o seu comentário. Eu gostaria de saber de onde você assiste o meu vídeo e qual o tipo de vídeo que você mais gosta de assistir aqui no meu canal. Aproveitando também, quero deixar aqui para você uma dica. A gente que é dona de casa, a gente faz os nossos trabalhos, às vezes é por obrigação, comprometimento, mas também tudo que a gente for fazer, é muito importante colocar a pitadinha do amor. Essa sim é a dose mais forte para que os nossos trabalhos sejam feitos e finalizados com carinho. E no fim a gente vê o resultado. Não é isso mesmo? Então aproveite quando você for fazer os seus trabalhos, coloque o amor, não só a obrigação, mas aquele prazer de estar cuidando das pessoas que você ama. Cuidando do seu lar, assim todos vão se sentir bem. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you, it's all for you, it's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. Eu quero aproveitar também a oportunidade e falar com você que é dona de casa e está assistindo esse vídeo e também pedir que você dê um recado às mulheres que você ama, que também são dona de casa, que a gente deve sempre levantar e cuidar do nosso lar com amor, que a gente não venhamos aceitar o desânimo, tomar conta da gente. Tudo quando a gente começa, a gente termina. Comecei cuidando do meu lar, passei a roupa, já estou colocando aqui no armário. Agora vou lá na sala, que eu tenho uma surpresa para mostrar para vocês. Acredito que vocês vão gostar. Eu trouxe da minha viagem da casa da minha mãe. Como eu ainda não tive tempo de mostrar, vou aproveitar e abrir aqui com vocês, apesar de eu já ter visto. Vou tirar as peças aqui de dentro dos pacotes, dos saquinhos, e vou espalhar aqui no sofá mesmo. Porque aí a gente vai ver com mais detalhes. São peças lindas e eu gostaria de saber de vocês qual a que você vai mais gostar. Essa daqui é uma toalha de banho que eu ganhei da minha cunhada Maria Luísa. Ela é esposa de um dos meus irmãos. Eu super amei a toalha. Eu tava na casa da minha mãe e ela pediu o meu nome. Eu tenho meu nome e ela mandou customizar essa toalha. É a moça que trabalha, né, nessa arte, ela fez esse bordado. Olha só que perfeição. Tanto aqui do lado do avesso como do lado direito. Uma perfeição só. E o tecido é bem macio. Eu super gostei. Muito obrigada, minha cunhada querida. Esse daqui é um kit de suplá. É todo branquinho, com um belo acabamento, que foi a minha cunhada Patrícia, e uma outra cunhada, esposa de um outro irmão meu. E eu super amei. São quatro peças do jeitinho que eu gosto. Ela já me acompanha aqui no canal e ela sabe que eu sempre uso quatro suplás na minha mesa, apesar da mesa ser com seis cadeiras. E esse suplás, gente, tem um acabamento ótimo. Tudo bem feitinho, costurado com muito amor e carinho, feito nos mínimos detalhes. E aqui é uma caneca também customizada. Foi a minha filha Carolina que encomendou, a esposa do meu sobrinho Evaldo. E eu super gostei. É lá da cidade de Pé-de-Serra. E ela trabalha muito bem. Então, gente, eu gostei demais. Essa arte
Foi a Carolina, minha filha, que fez e enviou para ela por e-mail e ela colocou na caneca. Tem o nome do meu canal, Mara Rios, também, igual na toalha. Eu estou muito satisfeita com os meus presentes e mais uma vez eu quero aqui agradecer. Peço desculpa a vocês que a qualidade do vídeo não está muito boa por conta que hoje está um dia chuvoso e não é a mesma coisa, né? Fica um pouco escuro. Quero deixar aqui um beijo para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. What did I do last night? Can someone make this headache go away?